celebra Nossa Senhora e não há como você ser cristão de verdade se você não tem uma devoção à Mãe de Jesus. Se você me dissesse assim, padre, eu gosto muito de você, mas não gosto da sua mãe, então eu entenderia que você também não gosta de mim. Não gosta de mim. Se eu olho para Jesus e digo, Jesus, você é tudo para mim, mas a sua mãe, então pode ter certeza que você torceu o nariz para Jesus. Nós não conseguimos dividir Maria de Jesus, porque quando eu olho para Jesus, sempre eu encontro Maria. E não é modo de falar. Tome o Evangelho, leia de cabo a rabo o Evangelho e veja, todas as vezes que você cita Maria, cita Jesus, Maria está ao lado. É antes de nascer, é no nascimento, é no, quando perde ali em Jerusalém, é depois nos milagres, é no primeiro milagre, é nos momentos, hoje no Evangelho que você viu, é depois no caminho da cruz, é no pé da cruz, é depois de que Jesus ressuscita, é no cenáculo, sempre está Maria. Então, não dá para você tirar Maria da história da salvação. Não dá para você tirar Maria da vida de Jesus. E todas as vezes que nós olhamos para Jesus, para Maria, eu vou encontrar ali Jesus do lado. Não dá para você separar. E por isso não dá para você separar a religião cristã e deixar só Jesus sem Maria. Não dá. É impossível. Porque Maria é justamente, além de ser aquela que ao lado de Jesus, nos traz a alegria da salvação, junto de Jesus, ao lado de Jesus, Maria é também a face materna, a ternura, a docilidade do Evangelho e da história da salvação. Se não fosse Maria, se não fosse esse jeito feminino que nós vemos no Evangelho, a história da salvação seria mais dura, seria mais áspera, sem as arestas aparadas por essa mãe tão piedosa. Que bom que nós temos esse toque feminino na igreja. Que bom que a gente tem esse toque de mãe, de maternidade na história da salvação. E é por isso que nós vamos sempre festejar, celebrar Maria. É por isso que nós vamos ter sempre uma festa especial de Nossa Senhora. Porque tudo que a gente disser de Maria, ainda terá sido pouco. Mas o mais e o melhor, tudo que a gente fizer para Maria, a gente faz para Jesus. Tudo que a gente honrar em Maria, honraremos Jesus. Tudo aquilo que a gente louvar em Maria, estaremos louvando a Jesus. Porque Maria, ela sempre nos aponta para Jesus. Nunca eu vejo Maria sem enxergar Jesus. Por isso, hoje, nessa festa de Nossa Senhora do Carmo, mais uma vez, nós não temos nenhuma imagem de Nossa Senhora do Carmo aqui, mas vocês podem imaginar. A imagem de Nossa Senhora do Carmo é Maria com um menino aqui, e na outra mão o escapulário, como ela entregou para São Simão o Stock. Então, são duas coisas que Maria nos entrega. Primeiro, ela nos dá Jesus, que está no seu braço, e depois ela entrega o escapulário. Ou seja, Maria está sempre oferecendo. Oferece a sua vida, oferece a sua liberdade, oferece o seu sim, oferece o seu filho, oferece tudo para nós. E a grande oferta que nós temos, e a grande alegria que nós temos, é ter recebido do seu ventre o Salvador do mundo, Jesus. Por isso, a festa de Nossa Senhora do Carmo hoje traz esse evangelho bonito que fala, quem é minha mãe, quem são meus irmãos? A intimidade para Jesus passa a ser muito mais do que laços familiares. Intimidade com Jesus passa a ser fazer a vontade dele. E não houve na terra quem melhor fizesse a vontade de Deus do que Maria. Por isso, Maria
é mãe porque do seu ventre nasceu Jesus, mas é mãe porque Jesus falou, a minha mãe, os meus irmãos, é quem faz a vontade de Deus.